E aí, Bob? Bob! Vamos! Tudo pronto, tudo pronto. Vamos se atracar rio acima até chegar no nosso ponto de pescaria. Aí, ó. Vamos, Bob, vamos. Vem, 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 vem. Sobe, sobe. Ah, guri. Bora lá então. Aqui. Deixa eu virar pra frente assim, aqui, ó. Aí, ó. Olha os peixes, olha ali, ó, na corredeira ali, ó. Dá pra ver reluzindo, ó. Esse lugar é muito bonito, lindo demais. É o lugar que eu mais gosto de pescar. Eu gosto de fazer as minhas pescarias de Jundia. É nesse lugar. O rio não tá muito bom hoje para Jundia por causa que o rio tá baixo, tá bem baixo. A água tá um pouco turva. Não tá tão limpa. Então não sei se nós vamos pegar alguma coisa. E eu só tenho tuvira de isca. Só apenas tuviras. E a tuvira costuma dar mais resultado com o rio cheio, cara. Tem espaço para nós acampar em cima. Em cima aqui dessa ilha aqui de pedra aqui. Vamos ver. Será que dá para nós dormir aqui, Bob? Acho que sim, né? Eu acho que dá.
já vou armar a barraquinha antes que anoiteça. Depois vai ser só pescaria. Esse colchãozinho eu coloco para não estragar o fundo da barraca, né? Se eu botar ele dentro da barraca, vai ficar raspando no chão, vai estragar. Aí eu coloco ele fora aqui, ó. Coloco a barraquinha em cima. Aí ela vai ficar raspando no colchão, não na pedra. Vamos pegar um peixinho, vamos. Hein? Vem. Acho que eu tenho pra lá assim. Ali, ó. Ali, garoto. Temos que achar uma lenha também, né? Vou usar a bisca, um pedaço das tuvias. Vou tentar pegar uns lambarizinhos também. Fundo ali, cara. Fundo. Olha aí que beleza de isca.
tem que ser bem no fundo. Se for, se der pouca linha, eles não puxam. Olha, nossa, a lapa do lambari. Nossa, que violento, cara. Achar uns pau de lenha, levar lá pra ilha. Fazer uma carga velha de lenha aqui das maiores do mundo. Chegamos com a carga. Pensa na carga de lenha. Daqui a pouquinho já vou, só vou descarregar a lenha. Já vou deixar as iscas armadas e vou pescar por aqui. Eita, Bob. Vai ali pro lado de lá, Bob. Ali, ó.
pescando lambari, então. Se não dá outro peixe, vamos se divertir com os lambari. Vou guardar mais uma isca. Aí, ó. Ameaçou, mas não correu. É, Bob? Bom turismo, né? Eu só tô com lambari de isca. Lambari tu vira. Você até ter trazido fígado. Nós vamos ver o que vai dar. Tem um armado com tuvira e um com lambari.
esperança que bata alguma coisa de noite. Mas com o rio baixo, e aqui só tem isca grande, não é fácil dos peixes aí comer. Mas vamos ficar aí, vamos esperar. Vamos posar aí. E até amanhã de manhã, vamos ver o que sai, né, Bob? Vamos ver. A noite é uma criança, né, Bob? Fazer um cafezinho. Vai comer um monte, né, meu? Na manhã de manhã tu vai comer um salame, né? Assado. Não tem onde esconder aí, Bob, não tem? Tá procurando pra esconder o torresmo. Não tem terra, Bob, pra tu esconder. Pra cá, deixa eu ver. Tem que ver o outro que foi pra pedra, caramba.
pra pedra, cara. Que firmado, meu. Perdi de novo, cara. Não acredito. De novo, cara. Não acredito. Perdi uma agora, cara. Pena, perdi uma no lambari aqui, cara. Perdi de novo agora. E agora essa aqui também foi isso que foi pra pedra. Quatro e meia da manhã. Acendi um fogo ali. E armei os lambari de novo, hein. Bom dia, bom dia. Ai, ai. E aí, Bob? Dá pra ficar cuidando das linhas de dentro da barraca, ó. Né, Bob? Pena que não peguemos nada. Nós perdemos umas corridas violentas, né, Bob? Violenta. O rio já tá seco, cara. E continua baixando ainda. Meu Deus. Fazer o fogo, fritar um salamito, Bob. Depois vamos descer o rio. Fazer aquele café da manhã. Num lugar desse, o cara vindo tomar um café da manhã do patrão, tá louco. É até uma desfeita. Um lugar assim não precisa nem de peixe, cara. O cara sabe que o peixe tá ali. Se não pega hoje, na próxima o cara pega. Tem que saber aproveitar a natureza. Tem que saber aproveitar um lugar desse. Tem que agradecer sempre de morar do lado de um lugar desse. Isso vale muito mais do que pegar qualquer peixe. O Bob tá fazendo lanchinho lá. Torresmo, Bob. Ele de primeira, cara.
quase um café colonial aí. Salame, pão e chimia. Fritar esse salaminho aqui que eu ganhei de um inscrito do canal, ó. Encontrou na rua o William. E me deu. Ele é vendedor. Vou colocar ele na frigideira. Tua bob e tua parte no salame aqui, ó. Lá. Eita, não foi dentro do rio, né? Deve estar bom, né, Bob? Tá ótimo, né, Bob? Mais um pedaço, Bob. Corta. Agora esses torresmo que o Marcelo me mandou. Passa o dia só com torresmo, cara. Muito bom. Vou passar uns itens que eu uso na minha pescaria aí, se alguém quiser tá adquirindo. Beleza, gurizada? É, bastante gente me pede, né? A barraquinha, ó. É uma Wind Light NTK. Para uma pessoa. Ela é bem estreitinha, né? Parece estilo alpinista, para alpinista. Bem estreitinha. Cabe em qualquer lugarzinho. E ela deve ter 2,30 m de comprimento. Bem legal. Caiaque que eu estou usando hoje. Maco 110 Hidro 2 Eco. Essa aqui é uma caretilha Okuma, Okuma Classic. Esse aqui é um molinete Venza 5000, Marine Sports. Uma vara 40 libra, vara Sensor, ação extra rápida. Esse aqui é um molinete Urano da Saint, Urano 4000 da Saint. Já peguei vários dourados, trairão com ela, torna-sol.
e uma varinha Strike Force Dive, 12,25 libras. Beleza, gurizada? E as linhas que eu uso são J Bright, a maioria 0,25. 0,25 mm, 4 fios. E eu não trouxe nenhuma artificial para bater nos dourados aqui na passada. Mais brava que já descemos, Bob! Credo, louco!